Depois você joga, come primeiro. Eu tô comendo. Não tá nada, porque eu tô comendo. Só ali, ó. O Beto acabou de comer, você, a comida tá toda ainda. Legal, é pra ligar, viu?
Oi, pai. Fala logo, Lourenço. Pra você poder ir comendo, que a comida tá esfriando. Fala logo. Você coloca pra você levar? Voltei. Ele não ligou? Ele ligou, ele já falou. Já falou? Trabalhar e eu vou no dentista, vamos lá, você não vai ficar sozinho? Com vontade de chorar. Deixa em cima. Foi isso, galerinha. Cacá, depois nós tenta de novo. Falou.